Muito boa noite a todos e a todas. Voltamos então online aqui, nosso quadro de entrevistas com pré-candidatos e pré-candidatas a vereador e vereadora por senador Canedo. E agora eu tenho aqui de frente comigo uma pessoa que é muito especial. Conheci quando era menino. Por sorte, eu também era menino, porque senão ia ficar um negócio meio complicado para mim aqui, né? Nós dois éramos meninos, né? Amigos de acho que dá para dizer que é infância, né, aquilo, pré-adolescência, e estou muito contente, muito feliz de tê-lo aqui nessa noite, o meu amigo, uma pessoa de quem eu tenho, assim, por quem eu tenho uma grande admiração, um grande respeito, por várias razões. Eu sou amigo da família e tem todo um quadro afetivo envolvido nessa conversa aqui hoje, o meu amigo André Gomes. Não pense que ele é meu parente, não, o Gomes é do lado da família dele também. Muito obrigado, meu irmão, por você estar aqui. Muito boa noite. Fala um oi para tanta gente que está nos vendo nesse momento. Estavam aqui, inclusive, cutucando o Luciano. Ô, Luciano, dá um tempinho para o André aí e tal. Um abraço a vocês que estão nos assistindo. Muito obrigado por essa grande audiência. André, manda um beijo para todo mundo. Muito boa noite. Obrigado por estar aqui, viu? Boa noite, Serginho. Boa noite aos internautas, nossos amigos que fazem parte ali da nossa rede. Luciano deu um show aqui, né, Luciano? Falar depois do Luciano é um pouco meio difícil, mas nós estamos aqui para apresentar aí as nossas propostas, né, e falar dessa amizade gostosa, né, ali na Vila Coronel Cosme. É verdade, é. Na Coronel, vilinha. Na vilinha, famosa vilinha. Famosa vilinha. Estivemos ali na Coronel Cosme, nascemos ali, né, criamos ali, eu vim para Senador Canedo, eu tinha 13 anos na época. Brincávamos ali de jogar bola e muitas outras coisas. A família cresceu junto e hoje é uma satisfação muito grande, Serginho, poder estar aqui com você. Com essa empresa, com essa televisão maravilhosa, né, que o Leno faz um trabalho que o senador Canedo merecia, né, e é satisfatório para o município, é importantíssimo para que as pessoas possam conhecer os seus pré-candidatos e aqui exposto as ideias, projetos e propostas. É, aqui nós temos uma grande equipe de bastidor aqui, que trabalha, digamos, nos fundos aqui, não ficam com suas imagens expostas, mas trabalham muito bem, fazendo um trabalho de estrutura de base aqui. Temos o Leno, né, que sempre é uma pessoa cuidadosa e que está sempre atento, é uma pessoa que está sempre olhando à frente, né? Ele está sempre olhando lá no futuro. E quando ele me convidou para fazer esse quadro aqui, ele já convidou justamente para a gente fazer esse bate-papo dinâmico, essa conversa tranquila, para que vocês tivessem condições de fazer uma transmissão verdadeira mesmo, né, de quem vocês são. E hoje eu acredito que é um grande sucesso essa live, porque nós tivemos o Luciano, que é uma pessoa muito transparente, muito tranquila, um amigo de tanta gente, e você, que é não só conhecido, mas reconhecido na cidade, que tem gente de tudo quanto é canto na cidade que gosta de você, que ama você, você tem vínculo com a nossa cidade, é um trabalhador pela nossa cidade já há muito tempo, e eu fico aqui já com expectativa da sua convenção e da sua candidatura definitiva e de você ocupando lá uma daquelas cadeiras, porque eu sei que vai dar um resultado muito positivo para a nossa cidade. Eu queria que você fizesse, assim como eu fiz com o Luciano, que você fizesse uma espécie de briefing, né? Eu falei bonito agora, vocês viram? The book is on the table. É uma espécie assim de resumo, né, de quem você é, do seu perfil, o seu perfil como pré-candidato, mas também como pessoa e as bandeiras principais com as quais você vai, digamos, balançar os mastros aí e fazer nossa cidade crescer. Com certeza. Muito bom, mais uma vez, obrigado. E nós viemos de uma família muito humilde, Sérgio. Você é conhecedor da nossa história, da nossa trajetória. Nasci ali na cidade de Goiânia, sou nascido em Goiânia, vim para Senador Canedo com 13 anos com a minha família. Cidade ainda tinha 30 mil habitantes, uma situação meio complexa, difícil. Mas crescemos dentro da cidade. Meu pai está ali fazendo uma filmagem, me acompanhando. Crescemos dentro dessa cidade com uma esperança de vê-la desenvolver. Sou servidor público efetivo há 18 anos, trabalho na Guarda Civil Municipal. Diga-se de passagem, muito bom servidor público, né? As pessoas têm a tendência de, às vezes, criticar o servidor público. E aí, nesse caso, você não está nessa máxima popular das pessoas que fazem mal no serviço público, né? Sempre fez um excelente trabalho. O serviço público tem que ser realizado na sua essência. A palavra já diz, servir ao público. Então, assim que passamos no concurso público, trabalhei 2 anos com,
como contratado na Sanesc, passei no concurso público e assumi o cargo ali como guarda municipal. E dentro desses 18 anos, desenvolvemos um grande trabalho. Eu me tornei, em 2014, o primeiro comandante guarda efetivo da história de Senador Canedo, Serginho. Nossa lei ela foi criada em 2014, no governo federal, o Estatuto Geral das Guardas, 13.022. E naquele momento, era obrigatório se colocar um guarda efetivo de carreira para assumir o comando, que sempre foi comandado por militares. Sim. Na oportunidade, nós estávamos ali mais qualificados para assumir o cargo, fomos convidados pelo prefeito e assumimos aí a responsabilidade. Fazendo uma gestão em 7 meses, porte de armas, ouvidoria, corregedoria, código de éticas, ROMU, ronda escolar, Bom Dia Cidadão e outros projetos que foram reconhecidos a nível estadual. É por isso que eu disse que você não é só conhecido, você é reconhecido. E as pessoas que conhecem o nosso trabalho nos via ali nos pontos de ônibus às 4 horas da manhã, 5 horas da manhã, porque creio eu que o servidor público que serve ao público tem que ser considerado como o líder e não o patrão, não o chefe. Temos que tirar essa impregnação de chefe e usar o líder. E o líder é o que acompanha a sua tropa. E eu sempre estava ali nos pontos de ônibus com a equipe, e fizemos uma boa gestão. Posterior a isso, fui candidato a vereador, onde a minha chapa teve 4 vereadores eleitos. Né? Eu sou suplente de vereador na cidade de Senador Canedo. Pois é, eu ia te perguntar sobre isso. Né? Você já foi às urnas, né? Você foi para as urnas, digamos, sim. Uma vez. Né? Como é que foi essa experiência da campanha anterior e como é que está sendo essa experiência agora? Né? As diferenças... A expectativa agora, como é que está nessa danada dessa pandemia? Sim, sim. Tudo é renovo, né? Eu disputei a eleição em 2016, primeira eleição, ainda não tinha experiência, acompanhava o grupo, sempre gostei de política. A partir do momento que você entra no serviço público, você já se apaixona pela política, porque a política é apaixonante. E muito inexperiente ainda, primeira eleição, mas fizemos um bom trabalho ali, Serginho. Nós, sem recurso algum, tiramos naquela época 300 votos. É muito voto. É muito voto. É voto demais. Colegas nossos aí que foi eleito, mas que gastou rios de dinheiro. Né? Então, eu creio que nós tiramos muitos votos e foi uma experiência ímpar na minha vida. E de lá para cá, no dia posterior à eleição, Sérgio, eu comecei a fazer essa campanha aqui. Essa pré-campanha. Começou bem cedo. Eu comecei bem cedo essa pré-campanha. Eu comecei ela no dia que eu perdi a eleição. É importante se planejar para chegar ao objetivo. E de lá para cá, assumimos a superintendência de trânsito. Fui superintendente de trânsito no município em 2017-18, onde fizemos uma gestão moderna, ousada, onde também estava junto com a minha equipe ali, às 4, 5 horas da manhã, fazendo a pintura, isso. Mudando. Fui muito xingado nas redes sociais. Eu me lembro demais desses episódios. A gente foi muito xingado nas redes sociais porque mudava rua de lugar toda hora, mas a cidade precisava desenvolver. E ali nós fizemos esse trabalho que ficou bem reconhecido na nossa cidade e, posterior a isso, fui subsecretário de Segurança Pública, ali juntamente com o Paranaguá, e retornei para a Guarda Municipal agora para disputar essa pré-campanha. Hoje estou de licença, já no projeto, já na rua, né, com essa pandemia, uma dificuldade muito grande de estar na casa das pessoas, mas creio que ela tem o seu lado positivo, Serginho. Sim, a política passada, nós tínhamos ali aquela quantidade de reuniões onde pessoas juntavam um grupo de pessoas e um ia para a reunião de um, ia para a reunião de outro. Hoje não. Hoje você tem que ir discursar para uma, para duas, para três pessoas e isso é muito importante e nós fazemos isso. Nós criamos o trabalho, Serginho, a técnica de levar as pessoas à reforma de consciência política. A política precisa mudar e nós estamos aqui para isso. Para levar as pessoas à reforma de consciência política. Pois é, eu acho importante esse papel de alguém atuar como esclarecedor. Né? Eu costumo dizer que o professor, o poeta, o filósofo e o político têm esse papel esclarecedor para as pessoas. A política não é muito clara para as pessoas, principalmente aquelas pessoas que às vezes são menos instruídas ou têm menos acesso ao conhecimento, sobretudo agora, nesse momento de internet, essa coisa toda, tem gente que acha assim, todo mundo tem um celular hoje em dia, todo mundo tem internet hoje em dia, todo mundo tem um computador. Cara, esse todo mundo é muito relativo. Se você der você como conhece muito bem, dá um passeio por nossa cidade, você vai ver que esse todo mundo não é bem todo mundo assim.
E principalmente essas pessoas que mais precisam são aquelas que eu sei, André, que você vai abraçar. Porque é o perfil seu, eu te conheço, tem o quê? Eu tenho 40 anos, deve ter uns 30. Eu tenho deve 40, ter uns 30 então, anos que eu te conheço. Tem mais de 30, né? É por aí. Nós estamos então, com 40, né? Então, assim, é por aí. Assim, me lembro de você, menino, né? Eu também menino, e desde lá você só tem crescido. Então, meus parabéns pelo homem que você se tornou. Você é um pai de família. Aliás, um abraço para sua esposa, que foi minha aluna, né? Também. Outro dia o pessoal perguntou: escuta, você não deu aula para o prefeito também, não? Eu falei, não, mas para os filhos dele dei. Né? Para os filhos dele dei aula. Nem tanto também, né? Quase dei aula para a primeira dama, né? A primeira dama foi aluna da Fazan, mas eu estava, quando ela estava saindo, eu estava chegando lá. Então, assim, a expectativa da sua pré-campanha é muito grande. A cidade inteira, inclusive, está mandando abraço aqui, está dizendo que você é o candidato e que a vitória é sua, e tem gente mandando aqui com fé mesmo, sabe? Deus vai dar a vitória para você porque você merece, amém, foi o que amém. A Fernanda disse, né? Amém, amém. Denis Mar, só se joga pedra em árvore que dá fruto, por isso que o pessoal estava batendo em você na época bastante, que você estava lá, né? Aliás, eu tenho que te agradecer aqui em público, né? Quando eu era secretário de educação, eu fiquei 2 anos na Secretaria de Educação, você fez uma parceria muito grande com a gente lá na sua superintendência, você e o Paranaguá nunca me desampararam, e eu fiquei muito, assim, muito orgulhoso, né, do trabalho que a gente fez juntos, e assim, parabéns e muito obrigado, viu? Parabéns pelo trabalho que você fez e muito obrigado pela ajuda que você me deu. Isso é gestão. É claro. Isso é gestão, isso é grupo, equipe. Justo. Não eu, equipe, né? Essa parceria, ela é muito importante. Você, André, sempre foi uma pessoa de muita visão. Como é que você está vendo, assim, como é que você avalia o seu trabalho na perspectiva futura como um vereador? Você está pensando em abraçar quais as bandeiras mais centrais do seu trabalho? Você já tem muito, eu sei que você já tem muitos projetos, né? Que você já pensa logo, logo em colocá-las em prática? Como é que está essa visão das bandeiras? Como é que está escrevendo com o seu grupo esse trabalho? Nós partimos do princípio da honestidade e transparência. Nós não podemos fazer aquela política da mentira, aquela velha política de promessas. Nós precisamos levar o conhecimento às pessoas. Verdade, né? É verdade. O que as pessoas querem é só isso, a verdade. Outro dia, Serginho, eu conversava com um colega político. E eu dizia, olha, eu não tenho o objetivo de levar e não prometo para as pessoas que estão comigo que eu colocarei alguém na prefeitura para trabalhar na prefeitura. Porque o papel do político não é esse. Justo. Existem 4 pilares. Correto. São 4 pilares. Para que serve um vereador? Nem o eleitor sabe qual a função de um vereador e nem o próprio candidato sabe qual é a função. Tem muito candidato, gente. Inclusive, isso é importante para vocês que estão nos assistindo, que estão online conosco. Escolherem bem, porque tem candidato que ele não tem a menor condição mesmo. Ele não faz ideia do que ele vai fazer lá. Né? Então, assim, ele nem teve o interesse de estudar um pouquinho para dizer eu sou pré-candidato a vereador porque me preparei para isso. Não, ele não tem essa hombridade, essa honestidade. Às vezes ele faz 1 milhão de promessas falaciosa e mentirosa e às vezes vai até eleito com isso porque lida com pessoas, às vezes, mais humildes. Mas nós temos grandes opções, está aqui nessa noite sendo entrevistado, na verdade, um bate-papo entre 2 amigos, nosso amigo André Gomes, ele que é pré-candidato a vereador por Senador Canedo, e nós temos uma grande esperança na sua pré-campanha, na sua convenção, na sua campanha e depois na sua atuação lá na Câmara, viu, André? Sim, sim. A verdade é a seguinte, o vereador precisa entender qual é a real função dele. O vereador tem 4 funções primordiais para desenvolver um bom trabalho nessa cidade, em todas as cidades do país. A primeira delas é legislar. A legislação, poder legislativo, entender isso. Segundo, fiscalizar. O vereador não pode desenvolver um projeto que onere o poder executivo. Isso mesmo. Tem que entender isso. A terceira delas é representar. Nenhum do povo pode pegar o microfone na Câmara Municipal e falar o que quer. Eu sou representante do povo. Por isso tem que escutar tanto, exatamente, pesquisar tanto que as pessoas querem. Né? E a quarta e mais importante, servir. O candidato, o vereador, o parlamentar é o elo de ligação entre a sociedade e o poder público. É daí que saiu a palavra, né? É, servir. Verear. Verear. Criar veredas. É exatamente isso. É muito simples, é trabalhar. Quando eu contava do colega, a gente estava num bate-papo político, e eu dizia, olha, eu vou fazer uma gestão voltada para o povo, focada em fiscalizar, que é o meu trabalho e a minha função.
mas não tem promessa de cargo em prefeitura, cesta básica e auxílios pessoais. Aí ele falou assim, se você for para a disputa, com esse discurso você vai perder a eleição, porque o povo gosta de ser enganado. Eu falei, então esse eleitor seu eleitor, porque o meu prefere a verdade e a sinceridade. Ah, para ele, não, você pode ficar com esse eleitor, eu fico com o outro. É, eu estou escolhendo o outro, tá? O eleitor consciente, o eleitor que tem acesso à informação. E o é esse que vai quer. Te cobrar depois, sim, né? Com certeza, e ele tem o direito de cobrar. A partir do momento que aquele político que agracia o seu eleitor com algum benefício, ele comprou o seu voto. Justamente. Como você vai questionar, cobrar alguma coisa que você recebeu por aquilo? Então, o nosso trabalho é um trabalho de honestidade, sinceridade e transparência. É o que nós temos desenvolvido ao longo dos 18 anos. Eu criei uma hashtag no Facebook, porque nós temos outros trabalhos. Legal, muito bem. Temos outros trabalhos. E hoje o Facebook é uma ferramenta que te traz lembranças, as lembranças do Face. Então, eu coloquei lá, hashtag nós temos história. Olha que legal. Nós temos história, porque tem projetos nossos que foi feito há 8 anos atrás. 8 anos atrás, 5 anos atrás. Então, quer dizer, eu não dormi e acordei pré-candidato. Existe um legado, existe André Gomes, existe uma história, né? Existe uma história, exatamente. Uma delas saiu em 4 mídias estaduais e 1 mídia nacional, que foi a rua mais limpa do bairro. Olha aí que beleza. A rua, hein, mais limpa do bairro foi um projeto desenvolvido com a minha comunidade, ali na Vila São Sebastião, na rua 116. E muitas pessoas acharam extraordinário o projeto. E o projeto nada mais foi, Serginho, que a união dos vizinhos. As pessoas fazerem a comunidade, né? É simplesmente mudar a cultura. Existe uma cultura de sujeira, uma cultura de deixa para lá, uma cultura de que o poder público é obrigado a fazer. Não, se cada um fizer a sua parte, com certeza nós teremos uma cidade melhor e mais bonita. Nós não podemos colocar a culpa toda só no poder executivo, só no poder legislativo. O contribuinte também é responsável por isso. Sobre legislativo ou executivo, não. O governo, no contexto geral, irresponsável. Irresponsável. Porque não faz o seu trabalho. O seu trabalho é fiscalizar, simplesmente. Nós temos diversas obras aí e todo mundo atribui a culpa ao prefeito. O prefeito tem a sua parcela de culpa, mas ele também tem os seus acertos. Sem dúvida. Nós não podemos julgar o governo municipal. Nós temos o governo estadual, federal e outros governos pelo mundo inteiro. Todo mundo erra, gente. Todo mundo erra. Nós não estamos aqui para falar mal de ninguém. Mas a partir do momento que haver uma seriedade no poder legislativo, que são os fiscais do povo, eu terei um executivo decente. Precisa de pessoas que fiscalizem o seu imposto, o seu IPTU, o seu IPVA, ISSQN, ICMS, os impostos que você paga. Essa é a função do vereador. Simples assim. Perfeito. Estamos aqui numa conversa muito boa com o André Gomes, ele que é pré-candidato a vereador para o senador Canedo. Muito obrigado pela enorme audiência. Nós temos aqui muita gente dizendo bem sobre você e nós vamos fazer a leitura assim que a gente voltar desse pequeno intervalo. Vamos fazer um pequeno intervalo para o André tomar uma água e daqui a pouco a gente volta. Não saia daí, fique online conosco, porque nós vamos ler o seu nome aqui, vamos mandar o seu abraço, vamos dar o seu recado, passar a sua informação. E o André está com grande expectativa de ouvir, né, tantas pessoas que estão aqui mandando seus beijinhos e abraços e suas ideias de sorte. Temos um time bom, temos um time bom. A sua esperança de, uma grande campanha. Tá bonito aqui, viu, André? Muito Amém. Bem. Vamos Amém. Fazer um pequeno intervalo, daqui a pouco a gente volta. Floricultura Uirapuru, especializada em flores e presentes. Temos muitas opções para surpreender e emocionar em qualquer ocasião. Arranjos de flores naturais e artificiais, buquê de flores e cestas de café da manhã ou chocolates com opção de perfumes da linha O Boticário e Natura. E ainda canecas personalizadas com fotos. Floricultura Uirapuru, Rua 17, em frente ao PSF, do Conjunto Irapuru, 3249-4303 ou 992240465.
Brigadeiriza, bolos, tortas e doces com um sabor inconfundível e surpreendente, além de uma qualidade incomparável. Temos bolos para todos os eventos e comemorações. Torta na taça, ovos de Páscoa, doces artesanais com decoração personalizada. Acesse nosso Instagram e confira as variedades Brigadeiriza. Encomendas pelo WhatsApp 629-9680-8085. Muito bem, estamos de volta online aqui nesse quadro de entrevistas. Estamos na nossa segunda entrevista da noite, batendo um papo aqui muito interativo e muito instrutivo com meu amigo de longa data, André Gomes. 40 anos. Ficou parecendo que a gente era muito velho, não ficou? Não, nós temos uns 30 e alguns anos de amizade e de muito respeito, e eu estou muito feliz de tê-lo aqui nessa noite. Vamos aqui aproveitar, mandar um abraço aqui, ó, Denis Mar Lacerda está dizendo, senador Canedo está prestes a eleger uma pessoa honrada por Deus. Amém. Aí Ednei Tertuliano está dizendo aqui, fez e vai fazer ainda mais. Aqui, amém. Eduardo Ferreira, já ganhou. Está animado, né? A Fernanda está dizendo assim, Deus vai dar a sua vitória porque você merece. Amém. Olha que beleza, né? Eu tomo posse, né? Eu recebo. Muito bom, muito bom. Você é cristão, né, André? Sou. O pastor, o Ednei é o meu pastor, pastor Ednei. Eu sou da Assembleia de Deus. Um abraço ao pessoal da Assembleia de Deus. Sim, Assembleia de Deus restaurando vidas ali no Monte Azul. É, o Eduardo Silva está dizendo, André, sabe como resolver os problemas da nossa cidade. Jennifer, nosso vereador. Tainara está dizendo, o melhor candidato para a nossa cidade é você, André. Amém, obrigado, Tainara. A Jennifer está dizendo também assim, amigo e vereador, esse eu apoio. A Sandra está dizendo, já é nosso vereador, tô junto e não abro mão. Amém, obrigado, que legal, Sandra. Cara. É muito bom ver essas pessoas todas se manifestando, né? Cleomar, nosso vereador, ele vai fazer a diferença pelo povo do senador Canedo. Amém. Aí tem o Divino, que está nos assistindo, Divino Aparecido. Mari Gomes, por pessoas que trabalhem de verdade, né? Amém. É o seu caso. O Hudson Borges está dizendo que você é uma pessoa humilde, de muita coragem, e está dando parabéns por tudo isso, né? Amém, obrigado. Tem gente, nossa, rapaz, é muita gente aqui, viu? Eu estou tentando aqui, inclusive, e tem gente que participa várias vezes, né? Essa é a equipe campeão, viu, gente? Elisene está dizendo aqui, Elisene Brandão está dizendo, isso aí, André, firme e foco nas pessoas como você, que merecemos na Câmara de Vereadores. Muito bem. Amém, Elisene, obrigado. Aí Maria está dizendo, voto na renovação, em quem vai trabalhar. É um quadro de amigos, né, meu amigo André, que estão aqui dizendo a você, desejando a você muito sucesso, e isso é muito importante. Ninguém vai eleito sem um grupo que trabalhe junto, sem uma boa equipe que vai trabalhar, pedir voto. Agora com a internet, né, aquela pessoa que pega lá o seu, digamos, o seu status lá e coloca, né, sou André, ela já vai ajudar demais, com né? Certeza, ela pega lá certeza. O WhatsApp dela e coloca na rede de contatos, né? Vote no filho do Gilberto, né? Então, assim... Meu pai tá ali, firme e forte. O Gilberto tá ali, um abraço, Gilberto. É uma benção. Um prazer ter você aqui Minha conosco. Minha inspiração, né? Pois é, o Gilberto é aquele cara. Tem gente que nunca viu o Gilberto cantando, eu já vi. Gilberto é um MacGyver, né? Trabalhou 14 anos na prefeitura. Ele fez a alegria de muitas pessoas, é o Doutor Doçura. Quem conhece ele na saúde vai saber que o Doutor Doçura. É o cara que faz com uma balinha e um clipe uma bomba. É o MacGyver, né? É o MacGyver. É o MacGyver. Muito bem. Nós estamos muito contentes, cara, com a sua pré-candidatura, porque você é uma pessoa de um perfil também que não, digamos, que não se acovarda, né? Eu gosto disso em você. A pessoa que vai para o confronto, que embora receba a crítica, você recebe a crítica, mas a crítica não te abala, porque é isso. A pessoa que se coloca publicamente, você é um servidor público, não tem jeito, né? Seu dia a dia é público, né? Você não deixa de ser servidor público quando vai para casa. Eu vi uma matéria no jornal, lembrei de vocês aqui da guarda, né? O trabalho que a guarda fez apreendendo muita gente, drogas e tudo mais. Depois eu vi um outro trabalho, né? Os policiais estavam comendo pastel
na feira e escutaram uma conversa, né? Eu fiquei lembrando de vocês, né? Porque é bem o trabalho que vocês fazem, né? O trabalho de estar sempre ali pela cidade, 24 horas, como servidor público, não importa se está fardado ou se não está fora fardado. Fora do serviço. Eu já te vi quantas vezes fora do horário de trabalho, apagando incêndio, né? Apagando incêndio. Não, e trabalhando no trânsito, ajudando pessoas, fazendo com que a coisa pudesse fluir da maneira certa. André, é disso que a cidade precisa. Guarda é guarda, né? Eu digo que o guarda é o super-homem da segurança pública, né? O guarda é guarda. Então, assim, é aquele desejo de servir e proteger. Um abraço à Guarda Municipal de Senador Canedo, Guerreira. A Guarda Municipal é o meu berço, né? A instituição que eu faço parte há 18 anos, tenho um compromisso e projetos grandiosos para aquela instituição. Hoje nós temos lá 4 pré-candidatos, né? Pois é, eu achei legal isso. Muito legal isso. Todos eles. O Paulinho esteve aqui, um pré-candidato fortíssimo na Guarda Municipal. O Darcy Júnior, o Leal. Aí os colegas falaram assim: você vai falar o nome dos seus colegas lá, os seus concorrentes? Eles não são meus concorrentes, eles são meus amigos e meus adversários políticos. É, e também agora, nesse contexto, você vai ter muita disputa dentro do seu próprio partido. Com certeza, então, é normal. A política é isso. É isso. A política é isso. É claro que se todos eles depois resolverem te apoiar, não tem problema. Serão bem-vindos, tá? Não tem problema. Todos eles somarem lá. Após a convenção, né, Sérgio? Resolverem, não, nós vamos todos juntar com o André. Não tem problema, não. Não tem problema. Tô brincando, é lógico que todo mundo tem seus projetos. Não, todos né? lá têm seus projetos. Inclusive, a vantagem, Sérgio... Estamos aguardando muitos de vocês aqui. Tivemos aqui o Paulinho. O Paulinho da Vargem Bonita. Fortíssimo pré-candidato. Fez uma entrevista muito boa aqui. Um abraço pro Paulinho. Carinhoso. Na verdade, eu desejo que a Câmara seja composta pelos 4 guardas municipais que são candidatos, porque eles estão em partidos diferentes. Pois é, então, é possível, cara. Pensa que beleza. É, o William Leal está num partido, o Darcy Júnior em outro, Paulinho da Vargem Bonita em outro e eu em outro. Então, quer dizer, seria ótimo. Seria a Câmara mais segura do planeta. A bancada da bala, né? Quem gosta de falar isso é o Leal. Seria a Câmara mais segura do... Mas são homens honrados. Aí, de repente, a menina, a policial civil, né, que esteve aqui conosco também. A Sara, isso. A Sara vence as eleições, aí, né? Aí vem o major, coronel, aí, eu vou te falar aí uma vai coisa. Só cada um... As coisas vão andar, né? Eu tava brincando que algumas pessoas, outro dia eu falava isso aqui, mas é assim, algumas pessoas, elas enquadram outras por estarem presentes. Eu me lembro quando eu trabalhei no seminário, Instituto de Filosofia e Teologia Santa Cruz, lá tinha um padre, padre Joaquim, nós chamávamos ele de padre Quincas. Ele evangelizava a gente calado, sentado numa cadeira de frente com a gente. Então, assim, era impressionante o impacto que ele tinha na presença assim, dele. Pensa na pessoa que irradiava luz, paz, sossego e disciplina, sabe? Você estava perto dele, você ficava constrangido de ser tão pequeno como você é, sabe? Então é isso, vocês lá na Câmara vão moralizar muito a Câmara de Vereadores e vão moralizar o trabalho que deve ser feito. E essa vontade política, André, ela é muito importante, porque... Você vai escutar as ideias, inclusive as minhas, eu sei que vai, né? Vai escutar as ideias, vai levar esse trabalho de mediação para com o prefeito, seja qual for o prefeito, porque depois que acabar a campanha, é todo mundo em prol de uma cidade que vai precisar demais. Esse período de pandemia vai afetar muito a economia nacional, a economia mundial e os municípios. Quem é municipalista sabe do que eu estou dizendo. Os municípios é que sofrem muito nessa brincadeira. Porque aqui o nosso pezinho está aqui na realidade mais imediata. Né? E nós precisamos valorizar o dinheiro público. Né? O dinheiro público é público. É para o povo. Né? Precisamos valorizar isso. É importante que se valorize isso. E ali quando é para votar um projeto, porque o vereador ele vota projeto do executivo. Quem desenvolve Justamente. Os projetos é o executivo. Né? E nós votamos. Então avaliar. A coerência, o gasto. Acontece muito isso, Serginho. Fui superintendente de trânsito e eu participei de várias licitações, comprei materiais. Então, você tem que tomar um zelo muito grande se está entregando o que você comprou. Esse é o trabalho. Você foi secretário de educação, você viu como é que... Sim. Comprei cimento qualidade e tal, tem que chegar a qualidade que eu comprei, que está na licitação. Então, Justamente. Esse é o nosso trabalho. Fiscalizar, nada mais. É isso mesmo. Na merenda escolar, a gente fazia um trabalho lá desse tipo de fiscalização, de critério, de rigor, que é um negócio exemplar para o país. Nós fizemos a licitação de um site de monitoramento, de um portal, na verdade, de monitoramento,
até do sódio, do açúcar que os alunos iam consumir com base no cardápio, tudo isso. E as meninas da nutrição faziam esse acompanhamento cotidiano, sabe? Coisa de gente grande mesmo, sim, né? Sim, sim. Coisa... Seriedade. É isso. A política precisa de seriedade, Serginho. O que nós precisamos levar para a política hoje é seriedade, responsabilidade e comprometimento. Olha bem o que a Natália está dizendo aqui. A Natália Vieira, parabéns, André. Você é um dos melhores candidatos de senador Canedo. Obrigado, né? Natália. É, assim... Isso é muito bom de ouvir, é, né? É muito gostoso, né? É, a Velma está dizendo, parabéns, André. Né? É, assim, a Andréia também está dizendo que Deus abra as portas para você, meu amigo. Amém. André Gomes. Amém, obrigado, é. Andréia. E o que tem de palminha e de coraçãozinho e de abraço não está no mapa, amém, né? Amém. Isso aí eu costumo dizer que isso aí é Deus, sabe? Isso é Deus. Deus que honra, Deus que abençoa. E nós estamos aí. Eu só quero para mim o que Ele quer para mim. É, eu acho que fica muito fácil, né? Quando a gente consegue deixar que os projetos nossos sejam guiados por aquele que nos projetou. É aquele que nos projetou, né? Exatamente. Então, assim, fica fácil, porque ele quer sempre o melhor para nós. Exatamente. É, eu quero para mim o que ele tem para mim, só isso. Eu tenho feito orações, assim, nesse sentido, sabe? De que o projeto que eu pense aqui já tenha sido pensado antes por ele. Sim. Porque aí fica bem mais fácil de acertar, com né? Com certeza. O caminho fica mais leve. E aí você vai lá no Salmo 91, né? E lê lá e diz lá que no momento mais difícil te carrega nos braços, né? Com certeza. Que você não precisa pisar em nada que vá Deus, te ofender. Deus conhece o mais profundo do seu coração. É, e nós é precisamos isso. Precisamos entender isso. Se você estiver aqui fazendo uma live como essa, falando para essa população, as reuniões que nós fazemos, todas elas, quando nós terminamos, a gente faz uma oração em agradecimento. Porque é importante. Gratidão, né? É, tem que ter gratidão. Sabe que gratidão não é sentimento, né? Gratidão, sim, é caráter. Sim, exatamente. Gratidão é caráter. Quem não tem gratidão, então, é mau caráter. Nós colocamos Deus à frente do nosso projeto. Esses projetos não são nossos, são dele. Importante isso, demais. Estamos aqui num bate-papo, numa conversa sobre política, porque não é bem uma entrevista, com o meu amigo André Gomes. Eu chamo de Andrezinho. Ele que é... pré-candidato a vereador por senador Canedo. Ele é um candidato de perfil assim, ético, trabalhador, engajado, voltado e preocupado com as pessoas. É uma pessoa de muita educação, é uma pessoa de sangue forte, de opinião firme, de posicionamento. É uma pessoa muito ética e é uma pessoa que tem trabalho prestado. Então, a você que está nos assistindo, a você que vai ter acesso a esse vídeo depois, por favor, faça a sua análise de quem são os pré-candidatos e pré-candidatas por senador Canedo. Pense bem, eleja aquela pessoa que vá te representar de verdade, que não vá agora mentir para você e depois continuar mentindo por 4 anos, porque você merece o melhor e nós temos grandes opções. Temos aqui nessa noite uma das melhores opções, indubitavelmente, assim, sem dúvida nenhuma mesmo, o meu amigo André Gomes é uma dessas opções e nós torcemos muito, André, pela sua convenção agora e também pela sua campanha e pela sua vitória. Nossa, a nossa live ela já chegou ao final, mas eu queria que você fizesse, nesses últimos minutos, um momento em que você pudesse falar sobre algo que está no seu coração e também agradecer a todas as pessoas que mandaram um abraço, mandaram um beijo, mandaram o seu carinho, a torcida e uma atitude de fé. Você também é o candidato da fé. Amém, amém. Hoje eu quero só agradecer, esse momento é mágico. Todas essas pessoas, esses internautas, são amigos. Eu costumo dizer que é o time campeão. Né? E o André, na campanha passada, era o André campeão. Hoje é o André Gomes campeão. Porque eu não chegarei lá sozinho. Essa campanha não é minha, essa campanha é nossa. Bonito. Essa campanha é nossa. Então, Deus, à frente de tudo, eles sabem disso. Meu pastor é uma das pessoas que está ali todos os dias orando pela gente. O nosso bispo, a nossa pastora, a nossa equipe, os nossos amigos. Né? Indiferente dos nossos irmãos... católicos, os nossos irmãos espíritas, porque eu costumo dizer que Deus é um só. É isso. Deus é um só. Então nós cremos que, a partir do momento que todos levarem para o coração o desejo de mudança, nós passamos a ser nós vereadores. Não é o André vereador, mas nós, equipe vereadores. E quando chegarmos lá, todos nós teremos o direito de exigir, o direito de cobrar, o direito de fazer. Quando você não vende o seu voto, quando você acredita num projeto, aquele projeto é seu. É verdade, apropriação. O projeto é seu. Então, eu estou muito feliz com essa pré-campanha.
Eu vou para a convenção agora dia 16, posterior à convenção. Ótimo. Começamos a partir do dia 1º, né? Perfeito. Dia 1º já tem material. As pessoas que nos conhecem, que nos seguem nas redes sociais, curte, comenta, compartilha. Tem muito material bacana, tem muito vídeo bacana. Quer conhecer um pouco mais de André Gomes? Entra no meu Facebook, a minha história está toda lá. Existe uma história. O André Gomes não acordou pré-candidato. O André Gomes fez um trabalho para ser pré-candidato. Bonito, e a partir do momento que nós assumimos ali, no dia 1º de janeiro, tenho certeza, aquele mandato é de vocês, aquele mandato é do povo. A voz do povo na Câmara de Senador Canedo em 2021. Muito bem, obrigado André, obrigado a você que nos assiste, fiquem todos com Deus, um abraço cheio de canção e poesia, amanhã nós temos mais entrevistas aqui. Muito obrigado.